Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje termina essa série riquíssima de ensinamentos com o nosso Richard Simonetti. E vocês verão como é bom ser objetivo para responder sobre problemas tão atuais, e ele é especialista nisso. Richard, e agora gostaríamos que você nos presenteasse com algumas definições rápidas. Naquela linguagem simples que o caracteriza como um dos mais requisitados palestrantes espíritas. Família, por exemplo. A família, o Emmanuel tem uma observação interessante, ele fala que é o cadinho purificador, né? No convívio com espíritos aos quais nós estamos ligados por laços de afetividade e até por diferenças aí relacionadas com brigas e males que se fizeram reciprocamente no passado. Aí a gente vai se purificando e vamos, inclusive, aprendendo a modificar a conjugação do verbo de nossas ações. Da primeira pessoa do singular eu para a primeira do plural nós, né? Eu acho que a grande revolução que o lar faz na vida do espírito é exatamente essa, porque nós somos orientados pelo egoísmo. É um resíduo do primarismo que caracteriza o ser humano. A gente veio das faixas inferiores da criação e o ser inferior ele é alimentado, é orientado pelo egocentrismo, né? Pelo egoísmo que caracteriza aquela preocupação apenas com o próprio bem-estar. A gente veio dali e nós ainda somos orientados pelo egoísmo. No lar, a gente tem que mudar alguma coisa, né? Nós temos que mudar da primeira pessoa do singular para o primeiro plural. Então, eu entendo que a família é realmente o grande instrumento de educação, de renovação, de harmonização dos espíritos, não há dúvida nenhuma. O casamento como instituição, ele hoje é muito questionado, né? Acabou o casamento? Não, o casamento pode até acabar, mas a família não. Ah, muito bonito, porque o casamento é um contrato, né? A Exatamente. família é um aprendizado. E Melindre, por exemplo. O melindre é uma característica do ser humano, né? Nós nos sentimos sempre constrangidos quando criticam alguma coisa que estejamos fazendo, que tenhamos feito. Temos muita dificuldade para lidar com a crítica alheia, ainda que a crítica seja uma coisa substancial, uma coisa que exprima a realidade e até apresentada de uma forma cordial. Nós lidamos muito, a gente não quer ter. Já é um resíduo do egoísmo que caracteriza o ser humano. Nós não queremos ser contrariados. E no meio espírita, infelizmente, porque o espírita não é diferente do homem comum, né? Nós também temos aí os nossos melindres e reagimos muitas vezes negativamente, que é uma coisa muito ruim. Eu sempre digo que no movimento espírita, em qualquer setor de atividade onde nós estejamos congregados, nós podemos divergir, jamais dissentir, né? Então, a divergência é normal. Agora, quando a pessoa se sente melindrada, ela acaba caindo nessa faixa de dissentir. Daí vem a inimizade, vem o desenvolvimento de coisas diferentes, o afastamento. É uma lástima. No centro, nós temos uma reunião semanal. Toda quinta-feira se reúne a diretoria e os principais colaboradores. Ali a gente pode brigar, discutir, tudo. Tudo bem, mas sem melindres que vão cair no ressentimento. E fazer com que haja esse desentendimento, que isso não é bom. Nós podemos até não ter as mesmas ideias, discutir as ideias, mas sempre conscientes das nossas responsabilidades como espíritas. E quem dita as opiniões nessa reunião? Ou, por exemplo, quem concorda com esta verdade ou com esta inverdade? A gente trata muito de atividades do centro, atividades administrativas e, Ah, eventualmente, até questões doutrinárias. doutrinárias. Aí quem vai decidir quando existe uma divergência é a doutrina, né? Não, Muito brincadeira. bom. E células-tronco? Eu acho que representa um grande avanço, uma grande promessa da medicina, mas nós estamos ainda no terreno da promessa. A promessa. Não há dúvida de que futuramente muitas coisas importantes serão desenvolvidas a partir de células-tronco. Fala-se até da recomposição de órgãos, né? Ou de membros amputados. Eu acho que isso daí é para um futuro ainda um tanto remoto. Digamos aí coisa de 50, 100 anos, não é para já, não. Por enquanto,
A ciência está tateando, mas não há dúvida nenhuma de que a células-tronco, a conceituação de células-tronco, veio para ficar, não há dúvida nenhuma. E daqui para frente nós teremos coisas muito importantes. Já tive a oportunidade de ver na televisão a recomposição medular, né, que foi tentada lá em Salvador, com bons resultados. O cidadão que era paraplégico, ele começou a andar. É por aí, né? É por aí, mas é o futuro ainda. E as provações e os karmas vão diminuindo depois que a ciência ajudar nestas recuperações? O problema, dona Nena, eu sempre digo o seguinte, a medicina é fruto da misericórdia de Deus. É, ela verdade. Está no mundo para ajudar as criaturas humanas. Então, a gente pode, nós podemos ter determinados desajustes psíquicos, fruto do mal que nós praticamos no passado, que hoje vão repercutir na formação do novo organismo. De repente, eu posso nascer com uma determinada deficiência física. Mas a misericórdia divina pode funcionar através da ciência médica e me ajudar a superar essa deficiência. Muito bom. Não tem necessariamente que passar a vida toda com essa deficiência, porque você tem que pagar a dívida. O espírito acha que tudo é pagamento de dívida. Tudo. Né? Porque as consequências que nós sentimos no próprio corpo em relação ao passado, no nosso comprometimento do passado, é uma coisa que dá jeito, a medicina pode nos ajudar. O problema é, quando nós praticamos o mal, nós, digamos assim, a grosso modo, nós edificamos o inferno em nós. A consciência culpada, ela faz um indivíduo infeliz. Então, você está pagando dívidas através da própria infelicidade, que é a consequência do mal que você praticou e que você pode neutralizar com a prática do bem. O fato de ter uma deficiência física que vai ser superada ou não, depende das condições, depende dos recursos mobilizados. A gente pega, por exemplo, um cidadão que lá no Nordeste, ele nasceu com o pé torto, ele vai ficar com o pé torto a vida toda. Se ele nasce nos Estados Unidos, vão endireitar o pé dele pequeno. Como é que é, então? Lá nos Estados Unidos pode endireitar o pé dele e no Nordeste não, porque o nordestino tem a dívida, tem que ficar a vida toda. Não, é questão da medicina. É lógica. Do avanço da medicina, que é fruto da misericórdia de Deus. Sem dúvida. Então, nos centros mais avançados, dá para trabalhar melhor nesse campo. Então, eu digo que a penalidade que nós pagamos na Terra, ela é de caráter interior. É o indivíduo se sentir infeliz, ele não se sentir ajustado, bem. Aí é a cobrança do que ele fez de mal, que ele pode neutralizar com a prática do bem. Nós tivemos aprovação agora, há poucos dias, do casamento dos homossexuais. É questão familiar. Nós falamos, por exemplo, no primeiro tema sobre família. Quando é constituído um homossexual uma família, o que vai representar esta família? Porque o que nós observamos é que há muita troca de parceiros. O que é uma família para homossexuais também? Eu não gosto muito da expressão casamento envolvendo homossexuais. Não tenho nada contra, não. Acho que é uma forma de resolver uma situação, até com relação à herança e uma série de coisas. Porque bens materiais. Casamento envolve um casal, né? O casal é o homem e a mulher. Então, quando são dois homens ou duas mulheres, não dá para falar. Mas tudo bem, o a figura fala em casamento. Paternal ficou, e a figura feminina. Vamos aceitar o casamento. Eu acho uma coisa importante na medida em que vamos regularizar uma situação. E eu entendo também que quando um casal, entre aspas, de homossexuais, se dispõe a casar, que vai em cartório e faz o registro de uma união, isso daí, o casamento, eu entendo que é uma demonstração de confiança na seriedade da relação. Um homem ou uma mulher que hoje o pessoal faz o test drive, né, vai morar junto para ver se dá certo depois de casa. Mas quando o casal, o homem e a mulher, vão ao cartório e fazem o registro, os dois estão dizendo, olha, a nossa relação é séria. Eu tenho um compromisso que eu estou assumindo. Há uma seriedade naquele relacionamento. Então, eu acho que o casamento é uma demonstração de seriedade do relacionamento. E eu acho que quando o homossexual faz isso, é uma coisa nova, nós não sabemos as consequências disso. Pois é, Mas eu entendo que quando dois homossexuais se propõem a ir a um cartório e fazer o registro, não é simplesmente uma questão de herança, não, é uma questão de confiança recíproca. Eles estão dando o atestado de que confiam naquele relacionamento, que ele é um relacionamento sério. Então, tudo bem, eu não sou fidelidade contra, não. Deveria ter
a mesma coisa que numa família de heteros. Fidelidade, compromisso espiritual. Tudo que a gente pode exigir do... Aliás, essa questão de homossexualidade surge muito no centro espírita. É muito comum as pessoas me perguntarem, olha, mas o homossexual pode aplicar passes? Ora. Ele pode frequentar uma reunião mediúnica? Ele pode fazer uma exposição espírita? E eu pergunto, mas será que o homossexual é um ET? É, um monstro. Ele é um ser humano, diferente. Como todos nós, claro. Enfrentando um problema seríssimo, né? Que ele não tem uma morfologia compatível com a psicologia. Eu acho isso horrível. Porque o homossexual, ele se sente mulher e ele tem um corpo de homem, ou vice-versa. Já entra pelo Então, aí é um problema sério para ele. E a gente vai impor mais problemas para ele, né? Com essa rejeição que há. Né? Crucificar. Eu acho que eu não tenho nada contra. Eu também acho. Entendo, inclusive, que o relacionamento homossexual não é nenhuma questão sexual. De prazer. É uma questão mais de afetividade. Porque ele, como carência. Todos nós, ele sente necessidade de afetividade. É verdade. E só que ele só vai encontrar essa troca de afetividade com alguém do mesmo sexo. É verdade. Porque psicologicamente ele é de outro sexo. É mesmo. Então não vejo problema nenhum. Tudo que a gente pode exigir de um homossexual num centro espírita é o mesmo que devemos exigir do heterossexual. Equilíbrio. Que ele não se prostitua, que ele não seja promíscuo. Muito né? bom. É isso por aí. É muito bom. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação Sé do metrô. Telefone 3106-2768. E sobre obsessor, porque é tão comum essa palavra no meio espírita. O espírito desencarnado é aquele que faz mal, é o obsessor. E vamos tirar o obsessor e vamos... O obsessor leva todas as culpas, o obsessor é o culpado de tudo. O que é o obsessor? Eu acho interessante a colocação que André Luiz faz ao longo de sua obra. É muito interessante quando existe um caso de obsessão que os espíritos vão interferir. Eles vão ajudar primeiro o obsessor. Eu acho interessante. Eles dizem o seguinte, o obsessor é um filho de Deus também. É alguém lógico. Que sofre mais do que o obsidiado. Ele está numa situação muito pior. E eu converso às vezes com obsessores, às vezes o cidadão está perseguindo lá o obsidiado há um século. Não porque ele me matou minha família, porque fez isso, fez aquilo, estou me vingando. Eu falo, meu filho, você faz um século que você está nesse tormento, revivendo aquela tragédia, você não acha que... Você se afastar, não digo nem perdoar é um negócio complicado, mas se afaste, vá cuidar da vida, você tem a chance de renovação. Então, o obsessor é uma pessoa profundamente infeliz. E quando nós falamos em fazer desobsessão, eu entendo que desobsessão é você cuidar do obsessor, ajudá-lo. E o André Luiz fala uma coisa muito importante, que em processos obsessivos não devemos nunca cortar. Não, manda o obsessor embora, faz um trabalho para afastar. É. Não, você tem que desamarrar, né? Amarrar lá, né? Conversar com o obsessor. E às vezes é um nó tão grande que leva... E quando a gente consegue entender o problema do obsessor, eu me lembro uma vez, eu estava conversando com um obsessor que estava, para a senhora ter ideia, ele estava tentando levar o obsidiado à morte. Era um processo violento de obsessão. E eu conversando com ele... No meio espírito o pessoal fala, olha meu irmão, Jesus não quer isso, você não pode, é bobagem falar isso para o obsessor, ele vai dar risada na cara da gente. Nós temos que tentar pegá-lo pelo sentimento. Então, olha, você está perseguindo, você quer provocar a morte desse cidadão, você deve ter razões sérias para isso. Não, porque numa vida passada ele me matou minha mulher, matou meus filhos e meus pais, porque ele queria se apropriar de minhas terras, era lá um coronel do Nordeste. Ele virou para mim e falou, o senhor não acha que eu tenho razão de estar fazendo isso? Falei, mil razões eu lhe dou. Se fosse comigo, eu ia querer matar o cidadão também. Mas daí eu entrei para o terreno do sentimento. Falei, escuta, você falou que esse cidadão que hoje você persegue, ele eliminou a sua família toda. E você tem tido contato com a sua família?
Não tenho, não quero nem saber, mas peraí. Você hoje está querendo se vingar porque ele matou a sua família e você não quer contato com a sua família? E daí a conversa foi nesse terreno, né? Falando da família dele. No fim, ele acabou se sensibilizando. Ah, eu tenho saudade da minha família, mas eu não vejo. Falo, você não vê, lógico, você está nesse processo de perturbação espiritual, querendo se vingar, você não vai ver nunca. A sua família tem se aproximado, quer se aproximar de você e não consegue. É preciso que você desista dessa vingança. E eu lhe prometo que se você desistir, você vai encontrar a sua família. Daí o médium começou a chorar, e eu chorei também. Ah, mas é claro. O choro é um negócio assim, emocionante, né? Emocionante. Porque a gente viu a mudança de postura dele. E imediatamente o obsidiado começou a melhorar. Não? Ele se afastou, quer dizer, a gente convenceu ele a se afastar. É por aí a coisa. É. Esse problema na obsessão, que a pessoa quer ser imediatista, agora. Não. E não é possível, né? Tá, às vezes demora, né? Demora. E fascinação? O que é fascinação no meio espírita? É o mais grave. Kardec situa como o mais grave processo obsessivo. Porque se na obsessão simples o obsidiado fica perturbado por ideias infelizes, na fascinação ele se convence das ideias, né? Esse que é o problema da fascinação. Eu sempre estabeleço uma comparação com a terminologia médica. O obsidiado, na obsessão simples, que é a obsessão mais corriqueira, ele é um neurótico. Ele sabe que 2 + 2 = 4, mas ele está preocupado. Será que o resultado é esse mesmo? Ele está sempre questionando. Já a vítima da fascinação é um psicótico. Ele está absolutamente convencido de que 2 + 2 = 5. Ele se afastou da realidade. Daí é o problema da fascinação, que a gente vê muito médium fascinado, né? Por ideias esdrúxulas, estranhas, muita bobagem que aparece no meio espírita, na prática mediúnica. Não é médium fascinado, é ignorante, se envolve facilmente, se convence de ideias. Eu estava conversando com a senhora há pouco, fora do ar, que a senhora falou dentro de trabalhos de apometria, negócio de pegar espírito, enfiar numa garrafa, depois manda para outro planeta. Olha que bobagem. Okay. E o médium está absolutamente convencido que ele está fazendo um trabalho certo, que é por aí, é processo de fascinação. Não? Agora, entre quando o médium é mais simples, é mais fácil ele sair dessa faixa do que quando ele é aculturado, porque ele pode ser culto, mas ele é fascinado, né? Eu acho que nos dois casos é difícil. Eu acho o médium simples mais fácil de ser envolvido pela fascinação. E o médium que tem cultura, se ele cai na fascinação, é mais difícil sair. Sair, é verdade. Porque ele com a cultura, ele foi convencido de certas ideias e ele entende que essas ideias estão corretas, daí fica complicado. Agora, nós estamos atravessando agora, o meio espírita, uma divulgação muito grande. Ele está mais na fase do esclarecimento, do consolo? O que nós estamos atravessando? Não, eu entendo que o Espiritismo, essencialmente, isso em todas as fases, o que tem ressaltado, é o aspecto de consolação. Consolação. A gente nota que multidões procuram os centros espíritas à procura de consolo, não tem dúvida nenhuma. As pessoas querem notícia de familiares que desencarnaram, é a pessoa que está perturbada, é a pessoa deprimida. A depressão leva muitas pessoas ao centro. E ela quer consolo. Não há dúvida que o que ressalta no movimento espírita no primeiro momento, que aliás Jesus, quando anuncia o Espírito de Verdade, ele fala que seria o consolador. Então o Espiritismo é realmente o consolador. Agora, há nuances aí dentro desse movimento de consolação. Hoje, por exemplo, nós temos ressaltado o movimento de divulgação do Espiritismo, principalmente pela mídia, que eu acho isso ótimo. Hoje nós temos programas de televisão como este, temos programas de rádio. Hoje, para se ter uma ideia, o Centro Espírita Amor e Caridade de Bauru, nós estamos preparando uma emissora espírita. Que bom. Que hoje pela internet é beleza, a gente faz pela internet 24 horas no ar, e 24 horas a pessoa via computador, ela vai ter a oportunidade de ouvir Conceituação Espírita em qualquer lugar do mundo, né? Via internet. Nós vemos os filmes que estão sendo lançados aqui no Brasil, já temos 4 ou 5 filmes. São filmes que divulgam doutrina, que dão ideia do Espiritismo, que estão fazendo um trabalho bom. Confrades, eu mesmo posso questionar alguns aspectos. Mas é tudo bem, isso daí são coisas que em qualquer filme sempre haverá um aspecto questionado.
Mas está fazendo um trabalho maravilhoso, divulgação, as pessoas estão interessadas, beleza. Eu acho que o Espiritismo está vivendo uma fase boa, que veio depois da morte do Chico, neste particular, né? Ressaltando-se a figura extraordinária do Chico. E na esteira desse movimento está vindo a divulgação da doutrina, acho ótimo. Nós vamos falar sobre juventude. Eu tenho notado que o espírita não tem tanta juventude nas casas espíritas quanto se espera ter. Por quê? Eu entendo o seguinte, que isso aí não é um problema do espiritismo, não. É um problema das religiões de um modo geral. Se a gente vê na área católica, evangélica, tem pouca gente frequentando. Jovens. Evangelização ainda é mais fácil. Porque a evangelização, os pais levam. Agora, a mocidade, o rapaz tem que ir. E a gente nota que hoje os apelos fora são muito grandes. Hoje o jovem está interessado em fazer uma faculdade. Ele tem televisão, ele tem informática, ele tem... Hoje o jovem está ligado lá nesses aparelhos modernos, ligado no computador, nesses núcleos de relacionamento que tem via computação. E ele está meio desligado das atividades junto a uma igreja, seja a igreja evangélica, católica, espírita. E o que eu noto muito lá no Amor e Caridade é que nas reuniões públicas nós temos muitos jovens que frequentam. Agora, como um movimento organizado de mocidade, que o jovem assume compromisso lá, de uma participação de desenvolvimento de atividades, ele não está muito interessado. Não. Eu acho que isso é uma questão de atualidade, é o que está acontecendo na atualidade. Você acha que as organizações espíritas, os dirigentes, as casas, teriam que mudar sua maneira de transmitir a doutrina? O jovem hoje, ele quer rápido, é para ontem, não é para hoje. Então, ele não quer a maneira de ler muito prolífera, nem a maneira de falar, nem a maneira de atuar. Você acha que nós temos que mudar em alguma coisa? A turma espírita está recorrendo à música. Aí tem que pôr o espiritismo nas redes sociais, Facebook, né? Entra lá, se comunica. O jovem não precisa ir no centro, você se comunica com ele via Facebook, transmite conhecimento. Sei lá, os recursos modernos da mídia têm que ser utilizados. O que se tenta lá em Bauru é tornar a reunião mais agradável ao jovem. Isso. Né? Daí, tem mais reuniões sociais, onde se fala de espiritismo, mas na forma de uma reunião social. Não tem aula propriamente, o grupo se reúne ali, forma uma roda para discutir doutrina, conversar a respeito, fala-se de temas de atualidade. Tenta-se vincular o jovem à casa espírita, nas atividades da casa espírita, isso eu acho importante, o que vai fixar o jovem. Claro. Então tudo isso tem que ser tentado, desenvolvido, e os dirigentes espíritas têm que dar tratos à imaginação, para ver uma maneira como vão, o jovem tão escorregadio hoje, como é que vão prender o jovem na casa espírita? Nós vamos falar sobre educação. Nós sabemos que a educação no Brasil não é aquela coisa que nós poderíamos imaginar que a pátria do Evangelho está preconizando. O processo de educação está lutando muito para modernizar. Antes, tudo era proibido e só via aquela rigidez. Hoje, a liberdade que está dando ao jovem afeta esse processo educativo? Eu entendo que é tudo decorrência dos tempos, né? As coisas vão mudando. Hoje, o sistema de vida é diferente. O jovem, ele tem mais liberdade mesmo. É uma coisa que foi acontecendo naturalmente, né? E hoje, o que eu entendo, que a dificuldade que nós estamos tendo hoje envolvendo a questão da educação não é apenas em relação ao governo, né, que os recursos são mal utilizados, são até desviados. Mas é um problema de nós estarmos tendo uma reencarnação em massa, no meu entendimento, de espíritos egressos de zonas umbralinas. Hoje a população da Terra tem perto de 7 bilhões. Agora em outubro estará atingindo perto de 7 bilhões de habitantes. E há uma reencarnação em massa, no meu entender, e pelas informações que a gente recebe da espiritualidade, espíritos umbralinos, espíritos que muitas vezes têm até uma certa desenvoltura intelectual, mas são moralmente atrasados. A senhora nota o desrespeito que há hoje na sala de aula, por exemplo, em relação ao professor? Isso não é consequência dos tempos modernos, de uma liberdade maior do jovem?
é da própria índole do jovem. A gente nota hoje que ele tem um comportamento de rebelde. E é um comportamento de rebelde agressivo, que é capaz de bater no professor, de ameaçar o professor, em alguns casos até de dar tiros no professor, como a gente tem visto. Mas isso daí seria o quê? O problema de educação, o problema do lar, o problema dos tempos atuais. Não, eu entendo que nós estamos tendo uma verdadeira avalanche de espíritos que vêm dessas zonas umbralinas, que estão tendo as suas oportunidades de reabilitação e que fazem esse caldo de rebeldia, de inconsequência, que infelizmente caracteriza hoje o processo educativo, né? Os professores, ser professor hoje é karma, né? É karma. Até falou, o Chico falou que o Emmanuel ia reencarnar, ia ser professor, falei, mas o Emmanuel vem cumprir karma, vai ser professor. É o problema. É karma. Para terminarmos, como você define Jesus? Não, Jesus é o grande missionário divino, é o preposto de Deus, né? Quando a Terra, o Emmanuel que comenta isso no A Caminho da Luz, quando a Terra surgiu há 4 bilhões e 500 milhões de anos, Jesus já era um espírito puro e perfeito. Eu acho isso importante. Ele já era há 4 bilhões e 500 milhões de anos. Foi convocado por Deus para ser o governador de nosso planeta, né? A tarefa de conduzir os espíritos que aqui fariam estágios evolutivos. Então dá para sentir a grandeza, a excelsitude de Jesus. E as pessoas perguntam, mas sendo Jesus tão grande como ele é, um espírito puro e perfeito, por que que ele não mandou alguém trazer a mensagem dele pessoalmente, né? Mas aí é que está a grandeza dele, porque Jesus entendeu, no meu modo de ver, que o amor é a mensagem mais importante. Foi. Né? E ele quis que o amor fosse apresentado em plenitude, sem desvios. Porque os missionários, de um modo geral, desde as culturas mais remotas às culturas atuais, quem fala isso é o Emmanuel também, né? Que os missionários, eles têm nuances de luz e sombras, né? Onde eles têm coisas muito boas, eles são os missionários, mas eles são humanos e têm as nuances de sombras. E Jesus entendeu que a mensagem do amor era tão importante, a mais importante de todas, que ele veio pessoalmente, né? Para que essa mensagem fosse apresentada sem nuances de sombras. Tanto é que no Evangelho, na vida de Jesus, a gente não vê vacilações no mestre, nuances de sombras, né? Então, aquela passagem, Jesus na cruz, elevando o pensamento como está em Marcos, Senhor, Senhor, por que me desamparaste? É uma bobagem muito grande. Jesus jamais falaria isso. Foi aquela modificação da igreja. Mas jamais. Claro. Isso daí aconteceu ao longo do tempo. Né? É uma interpolação. Foi. Então a gente nota em Jesus, ele só emitiu luz, né? Ele não teve sombras. Essa é muito boa. O que distingue Jesus. Porque a mensagem era importante demais, ele veio trazê-la pessoalmente. Nós agradecemos a você. Opa. Toda a colaboração e enriquecimento para o nosso programa, Richard. Espero não ter comprometido. Né? Meu Deus, hipótese nenhuma. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Com essa belíssima exposição que o nosso Richard Simonetti tem dado. Até a próxima semana, se Deus quiser.